Como, há uma parte que o pessoal, tipo, se esquece, vamos falar disto na entrevista, que uh, não é só o, o próprio doente que, que sofre, a família que o acompanha também, se calhar, até leva uma, uma dor mais, mais forte. Eu acho que ele sofre mais, sinceramente. Eu, eu acho que ele sofre mais. É. Olá pessoal, bem-vindos a mais um Se Eu Soubesse O Que você Hoje. Uh, desde já, muito obrigado pelo primeiro episódio ter sido um sucesso, meu, e, e o melhor disto tudo é que tem ajudado realmente as pessoas e isso para mim é, é a melhor resposta que vocês me podem dar. Um, e não esquecer, por exemplo, que este projeto, e eu sei que já vocês já vão me julgar, está a ser apoiado pela Betilt, está, porque se não fossem eles eu não teria esta produção toda uh, para, para fazer esta rubrica. Portanto, muito obrigado à Betilt. Fiquem a contar também que para já estes são uh, episódios uh, pilotos. Podemos dizer assim, são episódios pilotos para vocês também se introduzirem no tema do que é que se vai tratar realmente esta rúbrica. E posso dizer que brevemente haverá já a primeira temporada, que será no Centro de Reabilitação de Baladares, em que de entrevistar lá os utentes e que também pode ser histórias que nos ensinem alguma coisa. portanto. O episódio 2 será o Luís, o Luís que, que é um doente oncológico. E vamos conhecer a história de ele e também da, da sua família que o acompanha, porque às vezes também não é fácil os familiares uh, estarem a acompanhar a, a doença de, de um próximo deles. Portanto, vamos a isso e espero que gostem. Luís, sim. estás nervoso? Um bocadinho. Eu também. Eu devia é, ser nervoso nestas merdas. É um bocadinho, isso é os meus 5 minutos depois. Yeah, depois, depois vai, vai passando. Depois passa. uh, Quase a por contar quem é o Luís. O Luís é o Miguel, a maior parte das pessoas conhece por Miguel. Ai, Miguel? Porque se disseres Luís quer. dizer Miguel que é uma das pessoas que Miguel, então. Miguel, conta-me quem é o Miguel. Olha, o Miguel é um homem de 39 anos, uma pessoa bem disposta, uma pessoa humilde, de, de famílias de, também de uma grande humildade, que, que sempre quis ter uma família, criar uma família, filhos. Gostava de construir uma casa que também conseguiu construir, consegui construir uma família e é uh, uma pessoa feliz. Muito, isso é o que interessa, isso para já é a base de tudo. Claro. É a família, tens cumprido com os teus objetivos de vida, claro. que sentes, cumpriste. Dois, dois objetivos cumpridos, sim. Casa e filhos. Exatamente. Mas uma mulher também conta, não sei se sabes, mas uma mulher também conta. <laughs> sim, sim, também conta, foi, uh... foi, o, primeiro, foi o primeiro. E o que, é, o, que é, que, o que é que fazes? Qual é a tua profissão? Olha, a minha profissão é ser eletromecânico, há 16 anos. Há 16 anos? Sim, sou eletro. 16? Sei, sou pai de 17 anos, não me lembro bem, era em 2004. Mas é para aí, pronto. Ok. Antes de chegarmos já à parte em que. Pronto, vou vamos falar da, da tua condição. Antes dessa condição ter acontecido tudo, como é que era a tua vida? Aí era uma vida perfeitamente normal, com muitas certamente como muitas outras. Trabalhava trabalhava no, no meu horário que era um horário da tarde, mas trabalhava no, em, em algo que eu gostava e gosto e espero voltar com a comer, lógico. Era super feliz no, no, no trabalho, com colegas de equipa fantásticos. Fora disso, fazia, fazia o desporto que eu gosto de fazer: correr, fazia, corria com a, que, com a minha esposa nas nossas folgas, algo que eu, que eu gostava. Sou uma pessoa de muitos convívios com, com amigos, com família e. Era o base da minha vida. Era o que fazias? Fazias exercício. Pronto, bebias uns copos como toda a gente faz. Em festas como isto. fumas? Não, nunca fui fumador. Nunca foste fumador. E até como é que descobriste que tinhas então descoberto o cancro do intestino? Isto começou porque eu comecei a sentir algum desconforto. Isto posso dizer que, ou seja, eu descobri em em 8 de fevereiro de 2021, ou seja, recuando cerca de oito meses para trás, mais ou menos, fui sentindo um certo desconforto e as próprias necessidades, as fezes, já não eram muito não eram muito normais. Sim. Mas achámos sempre, temos às vezes um bocado a mania, que somos médicos, o que, Ok. Isto, ah, isto é passar, não é? Isto não, não deve é? ser nada, ok, isto é uma homorróide, não sei o quê, mas é, ok, isto não, não deve ser nada de especial. E pronto, e eu também não me sentia, assim, cansado, não, tinha, tipo, bom aspecto, falamos assim no geral. Sim. Então não dei assim grande, grande importância. O que é certo é que não ia melhorando, as situações não iam melhorando, principalmente as fezes não iam melhorando uh, e o próprio desconforto matinal ia aumentando, parecia que no dia anterior tinha, tinha, tinha comido muito e, e não tinha nada mesmo. Então a sensação do desconforto era tipo afrontado sempre. Sim, e... sim, sim, era como acordar tipo sempre afrontado, sempre cheio, sim. mesmo que no dia, mesmo que tivesse... Umas 8 horas ou 10 horas sem comer, dia me sempre assim quando acordava. Portanto, não era normal. Entretanto, pronto, falando que a minha esposa também trabalha na, na área da saúde, pronto, eu disse: ah, realmente, parece muito normal, mas marcar então um exame, falar com o médico, marcar então uma colonoscopia. Entretanto, marcamos, só que foi naquela altura de Covid, então aquilo lastrou-se mais um bocado e só consegui fazer o exame no dia 8 de fevereiro de 2021. Pronto, fui fazer o exame, mas a minha sensação quando vou fazer o exame é. Ok, não vai se calhar ser nada demais, vou fazer o exame, ele vai dizer que tinha aqui algum vírus, alguma situação sim, fazer sim, tratamento, sim. não ia preparado de todo para ouvir o que depois vinha a ouvir. Depois, o exame acabou, terminou, um, e, a, e a enfermeira disse, olha, vamos começar pelo exame ao estômago, que eu fiz ao estômago e fiz ao intestino também. Exame okay. ao estômago tudo bem, não sei o que, é, mas, sei o que é, mas o intestino... Nós, hoje, aos, 35 aos 35 centímetros de, de, do, do exame, encontramos em um obstáculo. Pronto, que acho que deve haver com alguma urgência, não é normal. Mas eles não disseram, daí ao princípio não disseram, não de disseram logo de cara, só que, pronto, eu já conheço as a minhas pessoas há alguns anos e ela e também as -se, Claro, eu para ela, ela para mim e eu percebi logo, algo não está correto. E ela depois íamos em viagem, fomos logo ao centro de saúde lá do local e ela lá abre o, o exame e verificou logo que aquilo dizia em termos, outros termos lá da medicina, mas que teria ser um cancro. Ok. E ela olhou para mim e disse, pronto, temos que ir mesmo, vamos, vamos tentar passar isto tudo para o hospital de Gaia, para Santo Silva, para ver se, consigo, se conseguimos falar lá com uma médica para te seguir e fazer mais um exames para, para perceber. E pronto, foi isso que aconteceu. Depois fiz mais alguns exames e o diagnóstico foi logo esse. Em princípio isto é quase certeza um cancro, falta saber se é benigno ou maligno, mas pelo que já estamos aqui a perceber, que ele já está, quase, já está a invadir, achamos que quase certeza será uh, maligno. Fez os exames que tinhas de fazer, tirou-se as dúvidas que tinha que tirar e era, era maligno, era um cancro maligno. De se deves-te lembrar, no dia... Está aqui a Luna só a fazer uma visita, peço Faz desculpa. E eu pedi ao Malfios para tomar conta, mas ele é muito competente <laughs> no, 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 no que lhe pedem. <laughs> é, vem fazer companhia, vem aqui animar a malta. É, é, mas ela senta, a -se, cena é que ela sente mesmo. É que não tenho dúvidas. O um, que eu ia dizer, uh, tu lembras de certeza desse dia quando ouvistes a palavra cancro e meteste na cabeça que tinhas, como, como é que te sentiste? Eu fui percebendo, ou seja, eu fui percebendo que o que eu tinha aos poucos. Sim. Porque eu, eu se hoje me dissessem, de uma vez só, e tipo, imagina que eu esteve a dormir durante um ano e meio, acordei agora e dissessem olha, tu tens isto, exatamente isto, vais ter que fazer isto tudo, eu acho que era um choque tremendo. A sorte que eu tive, ou seja, e acho que posso dizer sorte, fui percebendo aos poucos, ou seja, quando fiz o exame, disseram-me que se calhar poderia ser, ou seja, fui, encaixei esse bocadinho na cabeça. Depois, quando disseram, olha, poderá ser um cancro, mas poderá ser maligno ou benigno, ok, encaixei mais esse bocadinho. E era sempre aquele mau otimismo, Pá, isto até pode ser uma liga, até pode ser nada. Depois disseram que era benigno. Eu, ok, respirei fundo, aqueles momentos, aquele dia é para respirar, pensar eu próprio, pensar para mim, quase não falo para ninguém, sim. mas no um dia a seguir dou a volta e, e, e sigo a minha vida e meto a cabeça, pronto, isto é para resolver, no um dia a seguir depois vou a consultas em que me dizem, olha isto é, isto é tratável, isto é a retirar e vamos continuar para ter um tratamento e ok, ou seja, recebo mais, tipo, uma boa notícia. Sim. E sim. então era com isso que eu me ia... Ou seja, as notícias se... de esperança, sempre. Sim, lugar. era isso que eu me ia safando mentalmente. Mas que hoje sinto uma pessoa extremamente mais forte, muito mais forte mentalmente, uh, para conseguir separar uh, notícias menos boas que que possam surgir, sinto muito mais preparado, muito mais forte psicologicamente. Eu sempre tive essa ideia que o pessoal que a luta contra o cancro e, e, e venceu também, acho que tem uma força mental, porque depois disso, o que é que há para os mandar abaixo? Exato, é um bocado por aí, é um bocado por aí. Eu sim. também acho que sim, sim, porque chegas a um ponto que, que penso que isto, mais nada é importante que isto, porque nós muitas vezes, quando temos algumas infelicidades na vida, ou porque, e estamos a falar sim. às vezes em bens materiais, sim. por exemplo, ou, ou no carro, ou na casa, ou o que seja, nós achamos que. Que é mau e que é fogo, que é azar, que eu é tiro. Sim, sim. E que quando nos aparecem estas esta situações, não, não, aquilo não era nada, aquilo. aquilo é merda, mano, é é É, basicamente é, é, é merda, é, tá ali. Seja, isto agora Ou é seja, isto agora tem um problema. Yeah. Sim. E é. eu o que eu digo hoje em dia, e, e é essa um bocado a mensagem que eu gosto de passar, que é que isto é um problema, isto sim é um problema, tudo o resto não é um problema. Antes, é uma situação que correu menos bem. Ok, mas não é não é importante para a tua felicidade. Podemos pensar que é, mas não é. Porque quando aparece isto, estas situações, é que tu pensas, não, agora. estar Sim. curado é que era bom. Sim. O resto eu resolvi isso. E pronto, eu agarro-me muito a isso, de que também na esperança e na fé que tenho de, de que vou ficar uh, curado. E, e claro, não nos podemos achar lá porque eu. Eu também tenho a consciência que se a gente se achaloasse, se deixar a bater, acho que a doença é toma pior. conta de nós e nós é que temos que tomar conta dela, nós é que temos que, que admirar. E nós não somos sim. ninhos. Coitadinhos. Sim, sim. Eu, o, o facto de por exemplo, tens, tens uma família bonita, que já, hum. que já vi, tens uma família bonita, tens a tua filha de oito anos. Seis anos. Seis anos, a Carlota e tens mais um de 10, 11 meses, faz agora dia 17 um ano. Ok. Pois, exato. Se tu... Ou seja, a minha esposa estava grávida de, de, yeah. há pouco tempo. É isso onde eu queria chegar. Não também. sei precisar, já não me lembro bem, que eu não sou muito bom aqui em datas, mas estava grávida quando, quando soube da notícia. É isso que eu quero chegar aí, que é quando soube esta notícia, o que é que passou pela cabeça em termos de, de família? Em termos de família, o que, o que me passou foi que eu, eu, eu tive sempre a consciência de que eu iria ver o meu filho nascer. Okay. Porque eu não achava que a minha vida tivesse numa fase, que a minha doença não tivesse numa fase tão avançada em que eu não a pudesse, que eu não pudesse ver nascer. tem que eu vou ver nascer. Mas também tinha a consciência de que eu quero ver nascer e quero ver crescer. Exato, pois. Mas... E isso é algo que ainda hoje uh, me atormenta um bocado, é algo que me atormenta, porque eu adoro os meus filhos, adoro é pouco, é, são mesmo extremamente importantes e têm sido muito importantes, e esse, eu é o querer vê-los crescer vê-los brincar com eles e, e ser o pai deles até até ser valente esse é o sentimento que eu tenho de um bocadinho não é não o chamo fraqueza mas um bocadinho de medo e que eu tenho dentro dentro de mim que é e acho o... que o meu tempo esse medo torna-se força para tu lutares ainda mais sim eu agarro muitas vezes uh, a uma filha ao Leonardo uh, pela inocência dele à minha filha, claro, mas ela tem consciência e eu muitas vezes brinco e explico-lhe. Ela brinca comigo. Ali, nada é mais uma forma de inconsciente como ele tem, como ele se agarra muitas vezes a mim, a apertar. E isso é tão bom. São e há é momentos que tu não queres, tipo, perder? Perder. Não, nem vou perder. Não, claro que não. não vamos estar aqui, também não vamos estar aqui com merdas agora. <laughs> mas... Há uma coisa, por exemplo. Agora, por exemplo, tens o, o câncer e estás, estás a, a, a lutar contra agora as outras condições, as metástases, não é? Mas, não, não explicaste ainda aqui em vídeo, apenas só explicaste em off. Sim. Explica então, tu foste operado a esse câncer. Sim. Sim. Eu fui operado uh, em 16 de março de 2021, fui operado ao intestino, ele não me retirar o tumor, ou seja, o câncer em si, foi retirado, mas como o câncer já estava um bocadinho avançado, ou seja, já não fui... 100% a, tempo, a pá, tempo, digamos assim. Sim. Eu tinha uma metástase, foi verificada uma metástase no fígado. foi fundo são... Uma metástase, pequena... para, quem, para quem não percebe, são... é tipo uma molécula que já foi para o sangue, Exato. que anda ali no sangue. Exato. Sim. Pronto, e que neste momento que se alojou no, no fígado. Que é um, segundo os médicos é um bocadinho normal nestes casos se alojar no fígado. Pronto, se alojou-se no fígado. E eu nessa primeira cirurgia retirei um, o tumor e a essa metástase. Depois inicio uh, o processo de quimioterapia para fazer, para atenuar que essas metástases continuem a aparecer ou a crescer e para fazer Sim. tipo uma limpeza no, na veia sanguínea, digamos assim, é esse o objetivo da quimioterapia. Um, e ao mesmo tempo vou fazendo exames, mais ressonâncias, mais tags para ver como é que está. Pronto, passado algum tempo faço mais uma ressonância, é verificado que tenho mais uma metástase no, uh, no fígado e daí sou, sou, sou sujeito a uma, uma segunda cirurgia, uhum. antes que é feito. E há pouco tempo foi verificado que tinha mais outra uh, metástase no fígado, daí esta aqui numa, numa zona muito mais uh, difícil de uhum. acesso, e a cirurgia ser mais complexa, uh, em que me foi, foi retirado. Uh, entretanto, o que eu estava a tentar explicar é novo. Uh, fui uh, fazer agora mais um TAC, a ressonância -se a seguir esta pós-surgia, uh, em que hoje de manhã recebo a notícia que tenho uma pequenina metástase de 5 milímetros no fígado, neste momento. Outra vez no fígado? Sim. Ok, então, ou seja, o problema está sempre aí para o fígado? Sim, ou seja, o que eles veem, não veem mais nada é, em termos de outra zona, em termos de pâncreas, rins, pulmões, Mantém-se dentro daquilo que é o normal desde o primeiro exame, desde o primeiro exame em fevereiro do ano passado, mas o fígado, uh, ou seja, apareceu-me aqui mais uma metástase. É, é uma lesão que eles acham que poderá ser uma metástase um, e pronto, tenho, tenho que. Epá, eu não vou-me armar, como as mulheres dizem, o tamanho não importa, mas eu quero. <laughs> é, mas é, mas por exemplo, 5 milímetros é pequenino. É, é pequenino, se... é mas mesmo assim é preciso tirar, porque pode. É, exatamente, ou seja, ele pode crescer. É uma coisa que portanto, eu fui operado. E podes também perguntar: então, mas foste operado de peito aberto, no fundo assim, foi de fígado aberto eh, visível eh, há três semanas, yeah. ou quatro semanas. E yeah. ele não conseguiu o cirurgião não conseguia, não, porque é tão pequenino o fígado. O nosso fígado é grande, que ele é tão pequenino que não deu para ver, ou seja, não consegue ver. Yeah. E então, isso, essas situações podem ocorrer foi, então, se não for se não fodido para ti, podes mostrar na boa. Ah, o, o sim, ah, sim, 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 não sei é, se, se apanha aí. Pronto, uh, pronto, já foi este corte, apenas tinha aqui um peso que estava aqui a perder um bocadinho de líquido, nem sequer a sangue de líquido, mas veio o corte, vai desde aqui, é assim, e pronto, isto no fundo foi levantada esta parte toda. Yeah. O Fígado foi restorado. A puta no... quase cortavam a meio, mano. Falando é. assim. Mas está aqui é ao desenho. E, e eu acho que as, que as minhas vão ficar malucas no verão com estas. É, sem dúvida não, alguma. Isto mas... na praia é um sim. sucesso, digo já. <laughs> está claro, isto é garantido. Mas tens que usar a sunga. <laughs> mas <laughs> não sobre sair mais percebe? Claro. Um, e eu, <coughs> onde eu queria ir a... perdão a, a, a tua filha ah estavas a contar da cena da da mutação ok pronto a, foi, foi, este foi este descoberto o, os cinco e esta, e esta foi, foi hoje que me foi foi, foi hoje outra outra de meia que yeah. uh, me foi dito é normal na altura levo... mais um choque mais um choque ah, okay. uh, mais uma é mais uma pancada eu digo sempre assim, pronto, é que eu tenho que, que dar a volta. Pá, mas como sabia também que à tarde vinha aqui descontrair um bocadinho e vim aqui falar contigo. Sim, sim. não uh, é um Sabes que um estavas à vontade sim. se não quisesse vir hoje. Não, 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 mas eu, eu gosto logo de tentar logo dar a volta e porque, e porque isto é algo, que, é isto que eu te expliquei, tem que estar sempre minimamente preparado para, para isto. Sim. Não posso dizer, ok, estou curado, isto não vai acontecer, mas tenho que estar sempre minimamente uh, preparado para isto. E depois, é o que eu quando digo, olha, me estás cada vez são mais pequeninas, é, isto, isto até pode dizer, em termos de medicina, podem dizer, oh, isso não interessa se é mais pequenina, se é mais... mas eu guardo isso para mim como uma força, sim, sim mas é, mas sim. é, é mais pequenina e eu acho, que, eu acho que a coisa está a melhorar, pronto, claro foi sim. retirado, isto está a melhorar, que eu tenho-me sentido bem eu pensava assim, ok, posso ter aqui o problema que efetivamente tenho e também eu vou, vou recomeçar as minhas sessões de, de quimioterapia para dois ou oito, um, okay. Pronto, mas eu tenho que me manter aqui firme, porque senão... Fala-me de uma coisa sobre a, a quimioterapia, para o pessoal que nunca passou por isso e pelo que a gente vê nas notícias e vê pelas outras pessoas, é, uma, é um tratamento muito pesado. é ah. ah. Como é que, como é, qual é a tua sensação, como é que te sentes a levar com a quimioterapia? Quando, quando estás, porque a quimioterapia que eu faço são cerca de 3, 4 horas que estou a levar com, um, levar com uma Com um, um produto, sim, num nada que é colocado aqui, mas sim. É, de uma forma venosa. E, e ela coloca-nos aqui. Estamos a levar com, com o produto, estás sentado, não sentes dor nenhuma. Depois começas, no, principalmente no final da sessão, começas a sentir tipo, um bocadinho de mal-estar. Uh, depois, no, no meu caso, eu venho para casa tipo, com um sequinho, ando mais 48 horas. Com o produto, okay. tipo, tipo uma bolsa, mesmo algo não. Sim, sim, sim. <laughs> uh, e nós andamos com esse saquinho. E ao final de 48 horas vou, o posto médico a retirar. Só que é um sentimento que nos deixa tão mal disposto, tão enjoado, não te apetece comer, né, sentes-te cansado, sentes-te saturado, quase de, que nunca queres falar com, com, com ninguém. Ou seja. Tornas-te uma pessoa que, que achas que não és, e, sim, e isso é um, um bocado... É aí onde está a verdadeira luta também, não Sim, está, está muito aí a luta. De... Depois, nós temos os nossos filhos, queremos pegar, brincar com eles, e eles pedem uh, para brincar, apesar que a Carlota, como eu disse, ela tem meio ciente, diz tu agora não podes, uh, tu yeah. agora não podes brincar comigo, quando é que podes? E agora, quando a vir, uh, vimos viemos de viagem, oh pai, tu não podes conduzir ainda, para não? Portanto, tem muito essa essa noção e essa, e essa ideia mas o processo de quimioterapia é duro porque é é algo que é, ou seja, é longo no tempo. Não é algo que fazes uma ou duas vezes ou três. não, Tens várias sessões e depois o teu corpo as análises podem não aguentar. Então tens que adiar e e, e sentes sempre ali tipo um desequilíbrio no teu corpo, sentes que e ao final de algumas sessões é quando tu, mas foi o que aconteceu em mim, já começas a, a vomitar, já, já nem aguentas, já, já não aguentas mesmo, já, já vomitas, porque a sal se teu corpo já é tanto. Tu começas a vomitar, o teu corpo fica mesmo muito pálido, muito, muito abatido. E claro, no meu corpo, depois há a queda do cabelo e do, e do pelo do corpo e essas coisas já todas. Porque tiveste que cropar o cabelo. Sim, sim, sim. Cai sim, sim, sim. É mesmo o cabelo todo, quase as sobrancelhas todas, e é como vai tornar a, a acontecer, a outra, acontecer vez. Ser, ser outra vez. Mas é uma parte que é um bocadinho choque no, no início, né? mas depois, depois habituas-te. Ah, mesmo assim, mesmo assim mas, deve, ser é... um, deve ser um treino que, que levas nessas sessões. Mas... Sim, é um treino e é, é, é duro. Causa. Pois é, claro, já é que as situações, o calor incomoda, não podes apanhar calor, o, calor, o próprio calor a ti incomoda, te, -te extremamente frágil. Pois, claro, tens alterações no teu corpo, tens o teu corpo muitas vezes acordas bastante inchado, dilatado. Uh, e isto, não te podes levar, uh, deixar levar pelas emoções de te ver muitas vezes ao espelho, sim, porque sim. Uh, se isso te acontecer, uh, vais-te vais deixar ir levar pela doença, não. Tens que ver e saber que epá, é, um, é um momento de luta, são fases de luta e tens que ver aquilo como uma fase passageira. Ok, isto não, não, isto não vai ser sempre assim. Tu, por exemplo, estou uma pergunta um bocado forte, mas. Tu, como pai, não te custa. Não falo do, do teu filho de 11 meses, que ele para já não tem noção das coisas, mas a tua filha, dela te ver assim, todo abatido, todo. Sim. A levar o tratamento. Por isso é que eu tento sempre a uh, sorrir e brincar com ela. É, é, fingir que está tudo bem. Sim. A verdade é. Uhum. Mas tu ainda há dias disseste também que ela tinha bem noção de, das coisas que estavam a acontecer. Sim, ela tem noção, porque. Mesmo quando vou para. Com 6 anos, há que lembrar aqui com 6 anos, anos. tem noção do que está a acontecer. Sim, porque quando fui para, para o hospital, quando fui operado a primeira vez, estive lá cerca de 4 dias e então a minha esposa também explicou: olha, pai foi operado para ter esta doença, pronto, pai agora tem que fazer tratamentos e depois quando eu chego. Ela dá-me assim um abraço, ó oh pai, já chegaste ao hospital, então como é que estás? Olha, senta-te aí, vou-te fazer o lanche, eu sei que tu não podes fazer nada. A é tua filha? Sim, o é. médico faz um tabuleiro para mim, faz de manhã ao pequeno almoço, é super querida, diz sempre que é, é a minha menina enfermeira, seu pai, eu sou tua enfermeira, eu cuido de ti, sou que estou aqui para cuidar de ti, e é, sempre que eu preciso de alguma coisa, ó oh pai, pede a mim, pede a mim, eu vou buscar. E ela tem bem consciência, e esta última vez, um, que eu cheguei a casa e uh, ela abraçou-se a mim e disse: O pai passava que não me mães". mais. A sério? Sim. Disse: O pai passava que não me mães mais porque tu faz uma, tu faz duas, tu vais três, tu estás lá. Ela tem a percepção que estás doente, ela tem a percepção de que ela liga por vida da chamada e, e há momentos em que estamos um bocadinho cansados. E ela vê que o pai está um bocadinho triste e está longe, e o pai gostava de estar aqui connosco. E eu também não consigo mentir: digo, sim, sim, filho, mas o pai, o pai depois volta. Isso foi a verdadeira pancada para ti até? Sim, e depois quando eu chego a casa, ele diz: pai, pensava que, que não me ias mais. E, e dá-me um abraço e, e depois traz-me um tabuleiro com, com bolachas e iogurte e não sei o quê. E eu penso: estas crianças são incríveis. Ninguém lhe explicou, ninguém lhe disse que ela tinha essa assim. Não, não, as crianças é, também têm o seu, a sua magia que ninguém sabe explicar sim, o, e, o porquê. E é essa, e, é essa, e é essa, essa magia, essas coisas boas que, que tento guardar e que segue lá É a, e e a inocência dela, a bondade dela, que faz também com que a gente aprenda um bocadinho com isso. Eu, acho que tem, eu, eu vi no, no teu insta, até o, o André pode passar aqui a imagem. Ela fez também uma cena do dia do pai, quando estavas lá no... Isso foi no primeiro, foi também fantástico, foi a primeira cirurgia, que eu não sabia quando é que vinha embora, ou seja, a gente estava tá com dor, já não sabia o dia que vinha para casa, uh, e calhou é o exato, porque ela tinha feito tudo, para mim, no, na escola, para o do pai, só que a mãe já mais tinha explicado, pronto, olha, o pai não deve vir dia, tu não deves estar com o pai no dia do pai, o pai quando chegar tu entregas ao pai. Só que, é está, são coisas que acontecem porque têm que acontecer, deram alta no dia do pai. Ah, e ela não estava à espera, então não se contou a ninguém e quando cheguei a casa ela veio-me em casa. Ficou super feliz, mega feliz, avração-me. Só põe eu não acredito, ninguém não sabia que tu vinhas hoje, ninguém me disse, eu não estava à espera que tu viesses hoje. Foi é fantástico, é maravilhoso. Foi incrível. Isso foi incrível. Foi, é, é, foi é, meu... é destino, mano. É, é, um bocadinho, é o destino, é, é as coisas boas que me, que me dão, entendes. É, do género, pá. Que acho que é algo que acontece não te deixes ir abaixo, não te deixes abater, porque tu vais ficar curado e estas coisinhas são para te alimentar essa, essa força, essa, essa crença que tu tens, essa resiliência que tu tens, isto é para te alimentar. E eu alimento muito, muito disso, muito disso. Como eu disse, hoje de manhã recebi aquela notícia, menos, menos boas, chego uhum. a casa quando está tá a minha mãe, Uh, contei ao, ao meu irmão, um pai e, e eles ficam sempre muito e eu digo ah, força então isto é só está mais pequenino. Sim, ah, sim, posso... mas é, às vezes é, é aquela coisa da, da outra pessoa, que tu contas, de, tem que ter aquela missão do género, não lhe posso mostrar que vou ficar em baixo com isto, vou lhe dar força, mas às vezes é, é, é sendo um lixado. Sim, porque eu, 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 eu choro, choro muitas vezes quando tenho que claro, chorar, eu claro. choro porque há dias que eu acordo e até se me chorar, não choro de, e quem me conhece, não choro só por nem tristeza, nem, nem dizer, olha porque isto aconteceu a mim, ou... Sou um não, não é por isso, é, é choro com a raiva de que eu vou ganhar. Tipo, aquela raiva quando tu acordas Sim. com uma gana que diz: Eu vou ganhar, isto, isto está aqui, mas eu vou ganhar. E, agora, e é mesmo aquela raiva que eu tenho que botar para fora. E não me escondo, ninguém a chorar, quando tenho que chorar, choro. Que me, quando tem que acontecer, acontece, mas é com aquela raiva de que eu, tenho que eu vou ganhar. E quando vejo outras pessoas queridas, que me são próximas a chorar, não chores, porque. Eu preciso de vocês, não preciso de vocês a chorar, Sim, quero que vocês sejam fortes, exatamente e uh, eu aguento-me firme, eu estou firme, vocês têm que ser firmes também, porque eu sou uma pessoa muito otimista, mas eu também sou porque tenho... Mas c... também tens coração e sentes o que os outros estão a sentir. E tenho centenas de pessoas à, à minha volta, e isso para mim foi um dos grandes, e tem sido um dos grandes segredos, eu, eu nunca passei a ter tanta... Não mostrou os teus amigos de trabalho. Incrível, uh... meus amigos de traba, trabalho, houve dia que chegaram à minha casa todos cabelo rapado. Eixam, até me arrepiei mano, esquece, isso aí é... Até entendi, depois fizeram fizeram um vídeo, depois posso também mostrar. E eles... Mandas, -me, mandas, -me, mandas <laughs> para, para mim, para mim para o André, para a gente por aqui na, na entrevista. Um vídeo que eles chegaram a casa, eu um vídeo que eu estou também numa alteração mesmo também de, de corpo, em que eu, eles batem à porta e eu disse não não acredito que se era fazer que se... o cabelo são pessoas gostam gostam uh, é muito muito, muito de mim e quando digo amigos de trabalho amigos da, da vida que eu também uh, também também têm que estão estão sempre comigo e, uh, e é mesmo isso é, estão estou lá mesmo para tudo aquilo que eu que eu preciso e depois claro tenho recebido um feedback fantástico das das e, pessoas e de repente Uh, aquele, aquele sonho de ter um carro do caralho, uma casa do caralho, vai à vida, hum. não hum. é? Hum. Vai. Vai tudo com o caralho. Vai, porque tu... Tipo vai certo. tudo com o caralho, como que, não é, não vai tudo com caralho, eu estou a falar isto do género, tipo, a importância que lhe das essas coisas. Sim. A importância para isso vai à vida. Sim, tu, tão seja, tão Sim. Um bocadinho, porque nós somos um bocadinho assim, um bocadinho às vezes materiais, porque, pá, gosto de ter, gosto, gosto de usufruir, pá, gostava de usufruir disto ou daquilo, depois tu pensas, pá, isto agora... Sim. Eu, por exemplo, a gente às vezes... Eu brinco muito com os velhos. Eles dizem, olha, o que importa é ter saúde. Mas é que é mesmo. É. Mas é, é que é mesmo. É mesmo isso. A porque gente porque... tripa com eles porque é, eles não sabem dizer mais nada, que é, o que importa é ter saúde. Mas a gente esquece <laughs> que eles já viveram tanta merda. Por e já sentiram dizer. tanta coisa. E, já, e dizem, ah o que importa é ter saúde, mano. Que se foda. O dinheiro no bar de a coba, O carro no bar de para a coba, A casa. Vai haver um dia que vai vai ficar para, para outra pessoa. Ou por isto é por aquilo. Exato. Ou por isto é por aquilo o carro, um dia que alguém vai ao hospital e vai para a sucata, vai ser merda. Ou, ou vais trocar, ou vais isto ou vai aquilo, sei. Não é algo que tu, podes, tu não podes ganhar. A gente ganha amor às nossas coisas materiais e queremos, uh, queremos ter, mas quando acontecem estas situações uh, menos boas da vida, que eu continuo a dizer que isto são aprendizagens, isto é uma aprendizagem que eu vou perceber, e eu, porque eu, não, eu não, não quero ter uma resposta já, eu sei que vou ter uma resposta. Sim, eu sei que vou ter sim, essa resposta sim. e essa resposta vai-me chegar. Um, o porquê desta situação ter acontecido-se, eu vou ter, vou ter uma resposta, mas eu tenho a certeza que é por algo muito superior, muito positivo para mim e que era algo bom para mim, ou porque eu estava a passar de uma maneira errada e algo me está a fazer perceber de que, de que, de que, estas, de que a vida se calhar tem outros, outros caminhos, outros contornos, porque eu, eu usava muitas vezes uma expressão, e peço porque as pessoas não usem essa expressão, que é hum, eu não tenho sorte nenhuma. Eu também não gosto disso. E eu peço que as pessoas não como, como também, isso. Como também não gosto, lá está, vou tocar outra vez na conversa dos idosos, a então, D. Maria, como é que você vai? Vai-se andando? Detesto quando dizem isso. Claro. Porque não é vai-se andando, ou está bem, bem ou está mal. Ou, ou está mal Não é vai-se é claro. estou bem. Claro. Tenho, tenho, é aquela coisa de tenho uma casa, tenho comida na mesa, Tinhas contas pagas, tipo, ou mesmo que não tenhas tipo. Tens um plano, tens, tens, tens um plano, tens, sim, sim. Tens é uma citação para que essas que vais, vais resolver. Pronto, e uh, perdi-me agora um bocado o que eu ia dizer de Estavas uh, a falar do Caralhos, uma <laughs> foda-me, porque é que interrompi também. Foda-se. Estás a falar de que é, das pessoas nunca dizerem que não têm sorte exatamente, é, exatamente, obrigado obrigado André <laughs> é, pronto, que é uma expressão que eu não, não e hoje peço-me para as pessoas não a dizerem e eu a utilizava várias vezes okay. ah, hum, e sinto que isso hum, não é correto dizer isso nós não podemos dizer isso e eu estou também a aprender que isso não é para se dizer porque é uma boa lição de vida por acaso que é, Sim. porque tu ao dizeres isso estás a trair a... Neste caso, merda, o azar para a tua vida. Sim. Estás a, ser, estás a ser ingrato. Sim, estou a ser ingrato, estou a ser Isto não, não é correto. Não é de todo o nós Não tem sorte nenhuma. Não, não tem sorte nenhuma. Nós, nós temos saúde e temos e temos saúde. ter Conseguires comer todos os dias, teres uma família, teres ali pessoas a mim. te rir com as pessoas que tens à tua bola. é a maior sorte que podes ter. Isso é isso é top. Isso é o top dos tops. O resto, ok? vem aqui acrescentar não um monstro. É um extra vem acrescentar mais um bocadinho de felicidade, vem acrescentar aqui mais, mais um bocadinho de diversão, mais adrenalina na tua vida. Pá, poeiro, top, olha que bom. Mas não é a maior, só, a maior sorte, é um exter de saúde, porque depois, e eu sinto neste momento, não vou dizer que não, sinto saudades de, de, de ir à praia, dar um mergulho de de viajar, de, de viajar, apesar que nestes intervalos conseguir, porque, porque, porque também era importante estar esse isso, bem que tocaste nesse assunto de viajar. Isto no início da doença, os meus pais já eram imigrantes na Suíça. Ok. E essa era um dos pontos também que me custava e que me doeu ter que lhes passar, ou seja, eu transmiti sempre tudo, eles estão em Portugal há cerca de quatro meses, sem a vez. Uh, tudo isto foi dito sempre por vida chamada, por okay. telefone. Sim. E, e há aqueles momentos que tu precisas dar um abraço à tua mãe, um abraço ao teu pai. E os teus próprios pais, calhar, sentiram se sentiram-se claro. impotentes para não estar ao teu lado. E... Exato. Sim. E eles uh, sentiram muitas vezes o remorso de não poder estar ali à yeah? yeah. a, a minha beira e, com, e comigo. E, e eu senti muitas vezes, a, apesar do que eu, que eu, digo, eu tinha. Como eu te expliquei, tinha, e tinha e tem muita gente. Tinha um irmão, a minha irmã, meus sogros, a minha esposa, filhos, amigos, tinha tudo. a faltava muitas vezes a mãe, o pai. Claro. E que, que, que não tinha. E depois, nesse intervalo, como eu disse, eu consegui ir à Suíça uma ou duas vezes a visitar, estar um bocadinho com eles, que era faltar. Já tinha ido outras vezes, mas daquela vez era especial. Dava valor, como era é? bom. Claro, mas, é. mas estes tratamentos de certa maneira inibem-te de, de viajar como querias. Exato. Nós tínhamos, antes de me aparecer, eu, eu e a minha esposa tínhamos planos de uma, de uma viagem que, que, que queríamos fazer, deixou-se de, de ter esses, esses claro. planos. Hum, gostávamos que, se as coisas corressem bem à primeira, digamos assim, tínhamos uns, um plano também que, mais uma vez, foi adiado. Uh, e temos conversado que este plano é adiado, mas não está adiado para sempre. Está apenas adiado. Está pendente só. Sim. Só está pendente, Mas vai bem. ser cumprido que é essa situação de viajar. de... E quando aí, neste processamento, nesta fase de verão, tu apetece tirar para a testa -se, ou seja, uh, e apanhar ali um, pequeno, um bocadinho de sol, sabe e isso. Mas isso é algo que, se vai, que a nossa mente vai aprendendo: que, ok, agora não, não é não posso para sempre, Eu agora não posso. Vais ter muito tempo para ir praia. Exatamente. Exatamente, é. e é a, por aí. A tua mulher, por exemplo, trabalha na área da saúde. Eu vou te perguntar como é que é a reação dela quanto a é isto. Apesar de ela ser da área da saúde, é estar mais calejada, mas agora tocolhe aos, aos dela. Deve ser uma coisa diferente. Sim. Como é que ela reagiu a isso? Ela reagiu, ela tentou sempre mostrar o seu lado mais, mais forte, o seu lado, o seu lado mais frio. Ou seja, não ser tão sentimental e não, uh, e não mostrar tanto que foi um bocadinho abaixo aqui ou acolá, uh, mas apesar mas uh, o que é certo é que em certas consultas que nós que nós íamos uh, vínhamos para casa e olhar para ela e vínhamos os dois a chorar só é. num carro de Gaia a, a casa íamos a chorar é pronto e hoje ninguém é de ferro ninguém a é ferro e eu só dizia pronto não chaves mães aí eu vou, eu prometo que eu vou eu voltar e eu costumo cumprir o que as minhas promessas e eu prometo às pessoas que, que voltar e que estou a lutar e que e que, e que vou ganhar mas para ela não tem sido não tem sido não tem sido fácil e ela tem sido a esposa mãe em pronto e e, e ela está é ciente daquilo que, que me está acontecendo vocês tem toda a noção tenta sempre também ver o lado positivo e dizer pronto tem calma temos aqui bons médicos boas pessoas isto vai. Porque é preciso, é, dar, é preciso, dar, é preciso dar, dar valor. Para. Porque uma mulher grávida que recebe a notícia que o marido tem isto e ter que levar a gravidez que, uh, aguentar ambas as coisas é, não deve ser um. Porque um... a gravidez dela depois foi maior. Porque eu no início tinha que fazer muitos tirar muitas dúvidas do que é que tinha, muito, sim, várias análises. Ou seja, e como era, estava a ser tratado e continua a ser tratado no Hospital de São Silva em Gaya, a, a nossa viagem ou seja, fazíamos várias viagens entre. Entre a casa e o hospital, ou seja, ela grávida, ela no fundo era ou ia para fazer ecografias para, por causa da gravidez, ou ia comigo, pois, andava -se é. sempre, andávamos sempre ali. E depois eu também fazia a questão de, de acompanhar quando podia, ou seja, nós nós também não tínhamos muito tempo para para parar para pensar, Sim. e quando Sim. tínhamos às vezes deixávamos cair um, um bocadinho, mas depois lá tínhamos que dar. Que dar, que dar a volta e, e continuar, porque havia uma criança que, sim, que tinha sim. que nascer com, com saúde, tinha que nascer bem. E nasceu com saúde. E, claro, olha, este terão saúde super. Como é que ele se chama? Leonardo. Leonardo. Está super, super rebelde, super bem disposto. Tinha a ir do pai sim. ou da mãe? Dizem que sim. Dizem que sim. <laughs> a mãe já disse que sim. <laughs> então, pronto, então é o que interessa. Um, eu trouxeste também o teu irmão sim o teu irmão também teve sempre contigo o tempo sempre, todo sempre sempre é uma pessoa que também se deixou cair, ir deixou-se que ou seja, foi para ele também um choque sim. porque nós sempre fomos muito Aliás, trabalhamos os dois na mesma na mesma ah, empresa okay. trabalhamos no okay. mesmo ramo ou raio. seja um daqueles irmãos que se dão bem mesmo sim porque eu me não me cabe na cabeça quando os irmãos não se dão porque sim. é sangue mesmo sangue há ali uma ligação sim, e damos mesmo bem trabalhamos na mesma empresa no mesmo ramo fazemos os dois a mesma coisa apesar que ele mas eu costumo dizer, ele é, ele é o meu bebê, não queres passar aqui para, <laughs> em brincadeira com ele. Um, mas mas ajudo-o sempre, ele ajuda-me, estamos sempre muito disponíveis um, um para o outro. E ele, e eu hoje quando lhe contei que tinha, a primeira coisa que ele disse foi foda-se. Quando eu disse ah, que tinha mais, este, mais uma e, assim. ele disse foda-se, porque eu percebo. Para ele, porque ele está mortinho por me ver, a ir, sim, desfrutar sim. com ele, a estar com ele. É irmão, ele deve estar a sentir não <laughs> Não, 100%, mas deve estar a sentir o que a sentir. Sei. Só que ela é uma pessoa também que sofre um código, e isso não é bom para ele, pessoa que eu não quero que as, porque nem toda a gente tem uma mente de forte para poder uh, ultrapassar estas situação Eu não quero que ninguém. que as pessoas não fiquem tipo a massacrarem isto e que possam ter problemas psicológicos porque teram alguém querido. Com, com uma doença sim. e uh, eu, o meu irmão é uma pessoa que, que eu sinto que ele é um... um não, sim. Sim, cisma? Sim. Cisma muito no Sinto, sim, sim. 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 E não é, não é para julgar porque, a meu parte tá é possível. o meu irmão com a minha irmã eu acho que ele cisma um bocadinho sim. e uh, eu sempre digo, isto ah, é... Tu és o mais velho? Não, sou o do meio. O do meio, okay. A tua irmã é a mais velha? Sim, é sou inteligente, eu sempre é sempre é os O do meio está a virtude tudo. Claro. Não, <laughs> não. A sério? <laughs> a sério? Não. Não? não oh, estás a brincar. Dói, não, não estou. Não, não, não para para a, para a nossa família. Isso é um dos nossos... Isso foi um dos sonhos que nós sempre falámos por causa dos medos A sério? Sim, por causa da Carlota, ela, ela adora. Puxa, olha o Jorge, filho da puta, senão também vou chorar, eu, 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 eu. <laughs>